ver um casamento. Ik zie een huwelijk. Estou a ver um casamento. Ik zie een huwelijk. Estou a ver a irmã com vestido de noiva. Ik zie een jurk, een trouwjurk. Meu marido está aqui. My man is here. Chama ele. Ricardo. Estou a ver a irmã vestida. Ik zie de zuster bekleed. Com vestido de noiva. Met een trouwjurk. A casar. Aan te trouwen. Mas depois estou a ver uma seta. En ik zie een wapen. A vir da origem da sua família. Die komt van de kant van uw familie. E a seta espetou no ombro esquerdo. En die heeft u aangeraakt in uw schouder. E saiu no coração. En die heeft uit uw hart gekomen. E a irmã tem esse problema. En de zuster heeft die problema. O ombro esquerdo. Je linkse schouder. E o seu coração. And your heart. Como? It is waar. É verdade? It is waar. It is waar. It is waar. It is waar. A irmã me contou isso. Heeft u mij verteld? Como é que eu sei disso? Hoe weet ik dat? O Espírito de Deus. It is de geest van God. E essa seta. En deze foi enviada para destruir o teu casamento. Die werd gestuurd om uw huwelijk te vernietigen. Desde que você conheceu o seu marido. Vanaf de dag dat hij heeft uw man leren nunca kennen. Nunca houve momentos de paz. Het werd nooit een moment van vrede. Estou a mentir? Não. Nunca houve momentos de paz. Je hebt geen moment van vrede. Nem você sabe explicar, nem ele sabe explicar. U kan u zelf niet uitleggen. Como? Eu não sei explicar. Ik kan niet o irmão é um bom homem. De man is een goede man. E depois eu vejo você a ir ao hospital. Ik zie u daar. Porque a pressão arterial começou a subir. Ik zie dat u bloeddruk begint te groeien. Disseram que tem tensão alta, tem pressão arterial elevada. En u heeft een hoge bloeddruk. E depois tu a ver diabetes no teu sangue. Ik zie ook diabetes in uw bloed. O Senhor me disse para orar por si para ficar curado. De Heer zegt om voor u te bidden om genezen te worden. Quando aquela seta sair de si. Wanneer die o vosso casamento ficará estabilizado. Die weggaan, dan e este homem aqui está a sofrer. Uw huwelijk gaat goed komen. Porque o demônio não quer que ele fique consigo. Die man lijden, want de demônio wil niet dat u met antes de vocês ficarem juntos, voordat jullie samen waren, as coisas dele pareciam andar bem. De dingen van hem gingen goed. Mas desde que vocês ficaram juntos, wanneer jullie samen komen, ataques nunca pararam. De aanvallen stoppen niet. Mas porque ele te ama, ele está contigo. Maar hij is met jou. Quando eu orar por ti hoje, wanneer ik met jou o teu casamento será restaurado. Je huwelijk gaat herstellen. Haverá paz e estabilidade. En de vrede komt in je huis. E esse demônio vai sair. En deze demon gaat weg. Essa é a razão. Dit is de reden. Porque a irmã sempre teve dores no útero. Dat die heeft altijd pijn in de baarmoeder. É verdade. Dores no útero. Parecia algo andar no seu útero. Het lijkt net iets wandelen, lopen in de baarmoeder. Nunca paro. Quando eu orar por si, ficará liberta completamente. U gaat het helemaal genezen. Mesmo essa parte do seu ouvido ook direito. Ook in uw oren. Há uma dor aqui que não passa já muito tempo. Pijn in uw oren die nooit verdwijnt. Vai ficar curada completamente. Je gaat genezing ontvangen. E a partir de hoje. Vanaf vandaag. Vão começar a prosperar. Je gaat voorspoedig zijn. Inclusive ele. Ook hem. Vai andar sem muletas. Hij gaat wandelen zonder die stok. Eu já tenho 6 anos. Já fiz 6 anos que eu tive acidente. Então, eu estou sempre no hospital, sempre fazer operação. Mas eu não estou conseguindo. 6 jaar, ik heb een ongeluk gehad. En ik ben altijd in het ziekenhuis gegaan en ik lukte niet. Quando vai ao hospital, o que diz? Nee, sempre, ainda hoje eu estive lá a fazer o scanner, para fazer o scanner, então não está muito bem ainda. Já vandaag ik ben om een scan te maken. Que eu estou neste problema. En ze zeggen, het gaat niet, nog steeds niet goed. Quando o problema é espiritual. De problema is geestelijk. Só Deus pode resolver. Alleen God kan het doen. Não há nenhuma máquina ecográfica. Het bestaat geen ene fotograaf. Nenhuma máquina de raio-x. Geen máquina van raio-x of fotograaf. Que pode detectar demônios. Die kan demonen uithalen. Quando a coisa está acima da capacidade humana. Wanneer dingen boven je capaciteit zijn. Só Deus pode resolver. Alleen God kan het doen. Só Deus. Alleen God. Há quanto tempo tem que usar isto? Hoe lang gebruikt u dit al? Já seis anos. É a esposa. U bent de vrouw. Dit zijn foto's die ik heb gemaakt. Ik ben zo vaak geopereerd. Porque agora eles tiraram isto daqui e põem aqui à frente.
porque já estavam com o osso feito, mas ele não pegava. E depois então eles tiraram, como estava muito, estava mais melhor, eles tiraram este e põem aqui na frente. Então tem este aqui na frente. Mas ele não estava Ja, hij heeft zeg maar problemen hier en ze probeerden zeg maar een nep bot te zetten, maar dat lukte niet. Er zijn ook bepaalde dingen gebroken. God heeft mij levend gehouden. God heeft mijn leven. Ik ben levend door God. Então, usa isto há 6 anos. Quantos anos? Dit 6 jaar. No agosto vai fazer 6 anos. In augustus is het 7 jaar. Em que esse problema tem afetado a vossa família? Nós estava de junto e aconteceu esse acidente. Fiquei tão espantado. Mas penso sempre na Deus, que Deus é grande. We waren samen toen deze problemen gebeurden. A gente estava a caminhar para ir para uma festa e o que vem o carro. E então quando vem o carro, disse assim: Mary, cuidado que o carro vem. Para a gente, eu empurrei ela, mas quando eu queria já fugir, já o carro já foi apanhado. Em nome de Jesus. Em Jesus nome. Osso. Bot. Seja recriado. Kom weer terug. Seja recriado agora. Kom weer terug op dit moment. Seja recriado agora. Kom weer terug op dit moment. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Este homem volta ao normal. Deze man gaat weer normaal worden. Em nome de Jesus. In Jesus' name. E teu espírito de enfermidade. Elke geest van ziekte. Sai dele agora. Ga weg uit hem. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Homem, man, em nome de Jesus Cristo, in Jesus naam, levante a anda, está curado. Está op en loop, levante. U bent genezen. Levante. Loop. Levante. Está op. Levante. Está op. Para, não corre. Não corre. Não corre. Rem niet. Vá nas calmas. Ga rustig. Vá com a sua mão. Ik hou u bij de hand vast. Vem nas calmas. Não corre. Rem niet. Vem nas calmas. Maar loop rustig. Não corre. Ren niet. Obrigado, Jesus. Dank u wel, Jesus. Obrigado, Jesus. Dank u wel, Jesus. Quanto mais passos dá, hoe meer stappen u geeft, mais forte fica. Hoe sterker u blijft. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Bedank u, Heer. Obrigado, Senhor. Bedank u, Heer. O demônio que tinha causado isso já saiu dele. De demônio is al weg uit hem. Ele não precisa de correr nas calmas. Rustig. Obrigado, Senhor. Bedank u, Jesus. Traz a esposa aqui. Breng zijn vrouw hier. There is power in your blood. There is power. Abra as mãos para os céus. There is power in your blood. There is power in your blood. There is power in your blood. You're blessed. Levanta ela. Levanta ela. Laat haar opstaan. Está livre. U bent vrij. Está livre. U bent vrij. Leva o seu marido. Ajuda ele a sentar. Help hem om te zitten. Está livre. Levanta as mãos para os céus. Tenha